leio os jornais, procuro a solução. Arranjar um emprego, melhorar a situação. Viver o dia a dia no meio da confusão. Viver o dia a dia como um bom cidadão. Hoje acordei zangado com o mundo. Tudo o que pensei foi para o fundo. E se nada vale, só para aqui a falar, pego na guitarra e começo a tocar. Hoje acordei zangado com o mundo. Hoje